começou hoje a Semana Missionária da Paróquia Nossa Senhora das Dores em Januária. A missão? Evangelizar as pessoas. Cerca de 80 comunidades católicas se reuniram por 2 dias na Catedral de Januária. Foram momentos de fortalecimento da fé, com palavras e vigília. Segundo os organizadores, mais de 850 pessoas participaram do retiro. Um trabalho que vai durar toda esta semana. É muito importante da gente estar recebendo essa injeção das missões populares, né? Que é um dom gratuito que vem de Deus para com a nossa região, que ultimamente, né, nós precisamos de levar o conhecimento do amor que Jesus tem por toda a humanidade, né? Para nós, da comunidade de Brejo do Amparo, foi muito gratificante, pois viemos esses 2 dias de retiro para nos prepararmos para a grande semana missionária. Estaremos nas comunidades levando a palavra de Deus a todas as pessoas. Para a igreja, o projeto Santas Missões Populares motiva a evangelização. Olha, eu nesses 5 anos de diocese como bispo, eu vejo agora o trabalho da Semana Missionária como esse grande incentivo àquilo que o Papa Francisco convoca agora, uma nova igreja, respondendo também àquilo que os bispos estão pedindo, uma nova paróquia, uma paróquia como rede de comunidade. Então as comunidades, as paróquias, os setores, está concretizando isso, está animando para que no próximo ano nós entramos naquilo que os bispos do Brasil estão pedindo, aquilo que a Aparecida nos pede. Diocese, paróquia, rede de comunidade, uma nova paróquia. É o que eu estou vendo agora, é grande essa motivação com as santas missões populares. Os leigos assumindo o seu espaço dentro da igreja. No encerramento, os missionários participaram da missa do envio, uma celebração eucarística de muita empolgação. A cerimônia foi presidida pelo padre Wally. Que do amor nos faz a experiência de termos o mesmo Pai, o mesmo Deus e Senhor. Convocou a assumir a vocação de ser discípulos, missionários, anunciadores de Cristo Jesus. Foram 2 dias de intensa formação, partilha de vida, experiência de comunidade, para que nós pudéssemos chegar às famílias com o coração renovado, coração cheio de alegria, de paz, mas sobretudo, cheio do Espírito Santo, para transmitir a fé no Senhor Jesus e a fé católica. Os dias de emoção e compromisso foram marcados também pela bênção da água, que será usada durante os dias de missão. Então é nesse sentido que nós estamos nos preparando para o grande encerramento do Ano da Fé. Em nossa paróquia nós vamos encerrar com uma semana missionária. Então também é um momento muito significativo, porque a partir desse princípio nós observamos que nossa fé tem sido restaurada e a nossa missão evangelizadora renovada. Quem acompanhou já se sente fortificado para exercer o tão importante papel. E é uma graça de Deus, com a permissão divina, e agora a gente pede à população para receber os missionários em sua casa, permitir que abençoe a casa de cada um. É essa a intenção das Santas Missões Populares, estar na casa, é levar Jesus Cristo à casa de cada um. Muito bem, sinto muito bem, mais preparada para seguir a missão, né? Mais força, mais garra para seguir. Aprendi muitas coisas boas com Jesus, né? E aí eu gostei. E sempre não vou perder.